Fala galera, beleza? Storm na área. E daqui a pouco vai começar o evento. Esse evento tá muito foda e já já começa. Vamos esperar. Não, mano. Não mata ninguém, não. Eu vou matar alguém, sim. Olha o moleque sujo. Tá, espera mais um pouco e você vê como começar, cara. O vento deve estar muito bom. Oi, amigo. Fala, Diego. Cara, sua louca. Aí eu vou deixar gravando aqui e depois é só fazer o download pra mandar pro YouTube. Mata ninguém não, mano. O cara aqui é tudo amigo. Quem? Não sei nem onde você tá. É esses com uma seta branca? É Diego. Aí, não é pra matar, é os caras matam. É porque o nele começou a ficar solto. Por isso que eu sou contra a paz. Eu sou um cara da guerra. Diego. Diego. Ei, Diego. Moleque, você tá surdo, seu viado? Então. Calma. Eu. Na hora que começar esse bagulho aí, que eu nem sei o que é. Não adianta, Diego, todo mundo vai se matar. Ah. Diego, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Olha isso aqui. Oi. Olha isso aqui, velho, que da hora. Não, esse aí é a bomba aberta. Deixa eu ficar fácil. Tá gravando uma live já. Gente, seu áudio tá muito robô, mano. Arruma esse negócio aí. Quando lançou esses blocos embaixo d'água, eu tava pensando em descer nele.
triste. Olha essa arma aqui, cara. Fiz uma arma doida. Pera aí, rapidão. Na moral, mano, tô ficando bravo já. Toda hora barulho, velho. Ou é meu pai, ou é essa vizinha de baixo. Preciso de silêncio, velho. Vamos ver. Falta. Falta quantos minutos, Diego? 12? Só 12? Nossa, Diego, seu ódio tá cagado nele. Internet de baigano. Mas a sua voz tá saindo ruim. Mas não tem como sair, é porque lá na party também tava normal a voz. A gente pra cá ficou ruim. Não, só aqui. E a minha tava normal na parte, porque deu pra ouvir pelo áudio do cara. Matei um aqui, Diego, no estilo. Ah, um aqui do nosso time. Não! Vou cair, velho. Sabe aqui, Diego? No topo? Ô, Diego, você parece um robô. Eu vou te sentar a porrada, hein? Cara, otário. Não tem o que fazer, oxi. O seu áudio tá saindo ruim. Mentiroso. Seu cara de rato. O que, que eu faço, Diego? Eu te silencio? O que, que eu faço? Você era pra estar comentando comigo, seu otário. É, por isso que eu queria ser aqui, mas... Não tá falando nada. Pera aí, sua voz tá normal. Fala. Diego, fala. Oi. Fala alguma coisa. Oi, tô falando. Só vai estar um pouco melhor, só que tá meio ruim ainda. E se você sair do grupo e entrar? Internet desgramada, é a minha aqui que tá começando a cair. É assim mesmo. O que eu faço, Diego? Não dá pra ficar ouvindo a porra de uma live. Uma voz de robô. Essa não é o... Como o nome daquele cara do robô? Não, mas eu quero ouvir a sua voz, velho. Eu preciso de ajuda. Feito bom foi o do Travis Scott. Tá querendo de troca de temporada, isso aqui.
Eu mando o link pro Ronald, pra todo mundo e ninguém assiste. É de falar, viu? Esses amigos de hoje em dia. Você também não tá assistindo? Fica na sua. Eu? Sim. Verdade. Então assiste. Só Olha isso. velho. Tem ninguém aqui assistindo. Tem ninguém assistindo de ego. Ai, tô com aquela live. Não, mas. E aí eu gravo pra postar Geral no. pro YouTube. Então, mas o YouTube não tá funcionando no PlayStation 4. Já ouvi falar disso aí, que não tava para dar uma funcionada. Aí eu tenho que fazer pela Twitch mesmo. Aí eu gravo na Twitch e o vídeo fica gravado. Aí eu faço o download e mando pro YouTube. Entendeu? Nossa, pistola dupla, mano, é muito boa essa arma. Eu tô com uma pistola aqui que eu atiro e vou com tudo pra trás. O alto. É boa. É legal pra ficar pulando. Morri. E onde que a Mas gente ela vai tem a ficar? pirata. Não, não dá pra fazer ninguém, tem. E a gente vai ver tipo o quê? Uma cena durante o jogo. Quero ver essa parada aí. Primeira vez que eu vi uma troca de temporada. Você acredita, amigo? Aí, voltei. Ô, Orlando. Oi. Orlando? Fala. Sabe aquele banana lá que tem a roupa estética e a armação? Sim. Ela é dupla agente, ela é dos dois lados, ela vai extrair o nível, tá ligado? Nossa, que da hora. Essa eu quero ver, hein? Qual o nome daquele cara que fala com voz de robô? É o. Ele morreu, né? Nossa mãe. Sim, a nossa mãe. Qual o nome mesmo, Diego? Não, Diego, pode ser retardado. Sua avó, aquela véia. Ô, Diego, durante. Quando começar o show mesmo, eu falo ou não? Eu fico quieto. Não, mas quando começar mesmo, eu fico quieto ou Qual o falo? tempo? É que nem o transporte. É que nem o transporte. Olha o Não, eu sei, dinheiro. Tô perguntando se eu fico falando durante a live, quando começar o evento, eu fico quieto. O que você acha mais atraente? tiver alguma dúvida. Não, mas não tem dúvida. Tipo, Não, você vai achei ficar não. olhando. Não, não pegou os outros. O quê? Não fiz o quê, Diego? Ele, Orlando! Ele era inimigo. Ah, mano, só Aqui. queria ajudar de cara. Ele era mal. Não mata. Aí, ó, o cara amigo Ele aí, era ó. mal. Foi mal aí. Aí, ó, amigo. Eu já pedi desculpa. É, Diego. Se você fosse ver uma live, o que que você ia preferir? Alguém que ficasse falando ou ver a live só o show mesmo? Depende o que que eu devo fazer. Salário tocando.
Já chegou esse cara já, mano. Esse maluco é mó besta, né? Toda hora ele tá atacando a gente. Eu sou o Diego, falo travado. Se a gente ir pra party, será que fica ruim? Vai começar. Tô indo, Diego, me espera. Cadê? Eu não tenho arma. Cadê você, Diego? Tô aqui no chão. O que eu faço? Eu vou pro meio da agência? Vai pro meio, lá no teto onde tá a bandeira. Mas tá. Aqui, ó. Eu tô olhando pra trás, eu tô aqui em cima. Aqui, ó, solado. Ah, eu sei isso aqui? Isso é roupa de gente? Eu não sei. Vai na bandeira, tá na bandeira. Você disse que era você isso aqui, ô sua mula? Eu tinha outra pessoa acabou de sentir você. Ah lá, vai começar. Eu falo ou não falo, Diego? Fico quieto. Tá quieto. Então vou ter que mutar o microfone. Os caras falando. Eu vou ter que mutar. Não, pode falar. Então para de falar que não é um robô. Tá falando. Cadê? Eu tô olhando, não tô vendo nada. Olha lá os caras falando, os mudinhos. Olha, boa. Aí, aqui, vem cá comigo, aqui, ó. Tô indo. Olha lá. Espera. Ixi, por favor, falando. Para, Diego, sou doente. Para quieto. O que nós faz? Vem pra cá. Aqui, vem pra cá. Plano é o negócio do helicóptero. Vem. Aqui, mano. Já tô procurando. Vamos lá. O que? Aonde? As escotilhas. É o chão? Cadê? Tô olhando. Opa, vai começar. Ali, Diego. Olha a escotilha. Meu amigo. Olha isso, velho. Olha ali o outro. Não. Não sei mais onde você tá. Eu tô aqui onde a gente tava. Olha pra frente, tô em cima de uma pedra. Ah tá, tô te vendo, tô indo aí. Seu robô. Então tô indo aí. Saudade da minha arma aqui, vai puxando. Eu vou ficar aqui da pedra. Caraca, mano. Nossa.
Olha ali, olha ali, olha ali. Vem aqui, Diego. Olha aqui. Tá saindo uma luz, vem aqui. Nossa, Diego, vem. Mano, você tem que ver isso. Mano, olha isso, velho. Que coisa de louco, mano. Diego, o que que eu falei? Olha isso, eu fiquei roxo, mano. O que aconteceu? Fiquei roxo. Olha aquilo, velho. Eu tô pulando. Acho que eu tô voando. Caraca, mano, tá conectando os pontos. Ô robô, quieto. Olha isso, velho. Olha isso, tá empurrando, mano. Mano, que bagulho épico. O que aconteceu? Olha isso, tio. Quieto, quieto, quieto. Chiu. Oxi. Quieto, Diego. Para de falar, para de falar. É história. O que aconteceu? Tamo caindo, tamo. Não, não, não. Voltamos, voltamos. Olha isso. Tá falhando. Ah, não. Vai. Falhou. O que aconteceu? Mano, tá tudo escuro. Tô aqui na subida, eita. Me puxou, o que tá acontecendo? Ué, tá me puxando. Tá me puxando pro meio. Ah, mano, estragaram o negócio com essa construção de arruela. Olha isso, mano, a gente tá no. A gente tá indo pra essa bola, velho. Não vai morrer. Dá pra morrer, velho. Não, vai acontecer mais alguma coisa. Oxi. Não, só isso, acho. Ah, não é possível. Não, tem mais coisa, pô. Não é possível que seja só isso, não. Quieto, quieto, quieto! Nós estamos. Janice, ajuste o gerador de ressonância para 7.1. Agora, por favor, imediatamente. Deixa comigo! Meu Deus, tá tudo errado. Calma aí, calma. Não é apenas uma tempestade? Como assim? Deve estar conectado ao loop, mas não tínhamos como prever que reagiria desta maneira. O loop, meu Deus! O loop! Fala do loop, meu Deus! Meu Deus, eu não consegui nem ouvir, mano. Olha isso, mano. Aqui no meio. Olha isso. Mano, que bagulho incrível. Quem não tá aqui tá perdendo. Funcionou? Quanto tempo você acha que vai aguentar? Ótimo, ótimo. As coisas estão começando a se estabilizar por aqui. Não parece que...
isso aqui? Como é que você... Espera. Espera, espera. Você... Você consegue me ouvir? Oxi, voltamos pro ônibus, cara. Olha isso, mano. A gente tá no céu, velho, com tempestade de água. Que parada é essa? Olha ali, ó. Bem no meio. Vamos pular. Ué, parou. Acabou o evento. Diego, acabou? Oi. Acabou? Mano, o gás virou. O gás virou água, Orlando. Faça a sua seleção. Como assim? Olha lá, olha o gás. No céu, né? É água agora? Eu vi. Caraca, velho, que foda. Olha isso aqui, mano. Dá dano, mas olha que da hora, velho. Nossa, agora um peixe com barulho. Tem a sua irmã. Mano, que incrível, velho. Entendeu? Esse é um dos eventos, né? Agora vai ter. Tem vários no jogo, tem vários. Tá, mas o da nova temporada acabou então. É, mas agora. Hoje é que dia? Dia 17 que acaba a temporada, hoje é que dia? 15. Então. Nova quarta, temporada. Nova temporada começa quinta. Quarta, quer dizer. Peraí. Então já acabou o vídeo por enquanto? Quer dizer, da nova temporada? Diego. Esse moleque fala mais que a boca e quando é pra falar não fala. Mano, eu tenho que ir nessa safe de novo, velho. Olha isso, mano. Eu vou ter que mostrar de novo. Mano, olha como é a safe. Quer dizer, é a tempestade. Olha isso, mano, é água. Que isso, mano, olha os peixes. Isso aqui fugido da tempestade nadando, velho.
Ah. A safe virou oceano. Olha isso, mano. Eu ia falar isso agora. A safe é oceano puro. Que da hora. Vamos lá pro oceano. Vamos Vamos ali no meio. Lá na agência, sua mula. Pra ver se tá destruído. Tá destruída, cresci. Mas eu lá. quero ver. Cala sua Vai boca. lá ver. Eu vou pro oceano. Cala sua boca, tio. Olha o povo serano. Tá destruído não. Peraí, tá Tá sim. sim. Não, tá não. Deixa eu ver aqui. Não, peraí, tá sim. Olha isso. Ah, será Nossa, que, pega aqui, mano? tem Deixa banho novo rolando. eu vou morrer aqui, tem. Um monte desses bichão aqui. Nossa, tem uma ilha nova aqui, velho. Vai, quero pular. Ih, ficou só da parva de viado. Peraí que eu tô indo aí. Que ilha é essa? Tô indo aí, Diego. Dá pra você chegar aqui? Dá sim. Sacando. Dá não. Não sei nem onde você tá. Ah, pera aí, tô indo no seu nome. Ah, você é louco, mano, eu tô no mar, velho, tô no mar. Ali no meio tá um buraco, não tem muito o que fazer. Ninguém vai cair na gente, certeza. Aquilo já tá escrito de trava. E o cara viu, sabe? Onde o Johnny Aonde viu? Olha o Diego sofrendo discriminação. O Johnny entrou, olha lá. Pera aí que eu vou chegar. Mano, não chega nunca. É outra coisa. Diferente. É do varejo? Não tá nem na safe. Onde eu tô? Tô nem no mapa. Eu vou tentar chegar aí. Morrer, morrer. Tem onde chegar aqui? Tem. Eu sou o impossível. Costa. Onde de peixe, ó. Olha o tanto de peixe, parece Quase. você. Mano, como você não Barmado. morreu ainda? Né? Que coisa amanhã. Ainda vi um golfinho de funga. Pode vir meu peixe. Não dá pra ir, olha só. Você chega no limite e o barco vai sozinho. Foi. Barco corta. É, você foi fazer aí o sua mula? Eu tô indo pra onda. Não foi fácil. Acho que vai ter. Vala. E morte de prancha ou prancha. Diego, para de sofrer abuso doméstico. Eu não consigo ir mais ali não. Nossa, tiro eu vou morrer, hein? Morri. Olha lá, onde eu tô? Eu vou saber onde você tá. Pronto, agora eu sei. Olha o senhor, ele tá até medo, olha. Olha. Ó. Uau, ele tá no bar. Como é que vai em cima?
A Sofia engole, ela vai engolir. Ei, Ruth, tá 20 horas. Olha o peixinho do lado dele, ó. Diego, pode morrer. Não, por quê? Olha, estão ali, ó. O peixe me leva? Você tá todo bugado aí. Nossa, mano, normalmente no Fortnite tem uns 300 mil, né? Assistindo na Twitch. Agora tem 1,7 milhões. E só tem 4 no meu canal e somos amigos. Ai, triste. Bom, galera, esse foi o evento. Espero que vocês tenham curtido. Se gostaram, dá aquele like, se inscreve no canal. E até a próxima. Obrigado por acompanharem. Falou!